continuidade no vlog. Eu joguei vários campeonatos pelo Crashers logo após esse início que eu estava comentando com vocês junto com meu irmão Marcelo. E a gente teve alguns resultados bons, como por exemplo, a gente ficou em segundo lugar na Code 5. Esse campeonato foi jogado na O2, que era perto do Metrô Carrão na época. A gente ganhou 5 placas de vídeo, placas-mãe da Gigabyte. E perdemos pro IBR na época, era NAC, Beat, El, Fênix e mais alguém que eu não vou me lembrar agora. E logo em seguida, no outro ano, a gente foi jogar o WCG. Foi no WCG 2007, se não me engano. Aquele que foi na Unixul, na faculdade. E a gente ficou em segundo lugar de novo, perdeu pro IBR novamente. Mas a diferença técnica dos times era muito grande naquela época. O pessoal do IBR treinava fora, treinava na Suécia e vinha para cá jogar os campeonatos. A gente mal via eles na internet. Não é igual hoje em dia que a gente acaba jogando. A gente do Mandic costuma jogar com o pessoal Mix, Fake. Naquela época você praticamente não jogava com os caras que eram melhor que você, porque eles não davam cobertura para isso. Então pra você trocar experiência com os caras era muito difícil. E eles chegavam treinados de fora. Na hora do jogo não tinha muito o que fazer. Se a gente não está acostumado a jogar com os caras, eles já tinham coisas melhores, jogavam melhor, então a gente não tinha muito o que fazer para vencer aqueles campeonatos. Mas enfim, foram bons resultados. A gente chegou a pegar 2 top 2 de nacional com o Crashers, mais uma série de outros campeonatos que nós vencemos. E eu acho que foi um time bem vitorioso na medida do possível, dentro do que a gente tinha nas mãos. E fico bem satisfeito porque a gente conseguiu pegar junto. Passando isso daí, a gente foi. Eu comecei a estudar, terminei o terceiro colegial, entrei no cursinho logo em seguida, que eu queria fazer engenharia na Poli. E fiquei no cursinho estudando bastante até metade do ano, mais ou menos, perto do meu aniversário em maio, quando eu estava em casa com um amigo meu, colega de classe que estava estudando junto comigo, Felipe, o nome dele. E a gente estava estudando lá na parte da tarde e eu, por sinal, deixei o meu PC aberto, deixei o meu MSN ligado lá no quarto, não sei porquê, e ele resolveu procurar um negócio no computador. Aí eu tava lá estudando no outro cômodo e ele falou: "Ô, Gabriel, chega aí que tem uns caras te chamando aqui, né?" E eu fui lá ver o que que era. Quando eu vejo no meu MSN tava o Lute da FG, o NAC, o Beat, o Bruno e o Lin no MSN, no mesmo chat, e me tinham adicionado. Na hora, se já se toca do que é, eu percebi que os caras estavam me chamando pro time, mas eu não tinha nem ideia de que eu fosse ser chamado, porque eu tava estudando. Crash também não estava nem treinando direito, a gente estava começando a voltar a treinar naquela época. E pra mim foi um susto, tá? Eu não imaginava que fosse ser chamado mesmo. Mas era uma oportunidade, né? E uma coisa que todo mundo joga CS quer é chegar no melhor time que existe. Então eu passei a ter outras dificuldades, porque eu tinha que convencer a minha mãe que eu queria jogar naquela época e parar de estudar, né? Porque não adianta você ficar fazendo, querer fazer tudo bem feito, que alguma coisa não vai sair boa. Então eu conversei com ela, ela sabia que era uma oportunidade também. Ela não apoiava muito, não queria que eu fizesse isso, mas ela respeitou a minha vontade. E estamos aí até hoje, né? Eu lembro que na época o time tinha algumas viagens prometidas, a gente achava que ia para a Argentina e para a Espanha jogar. Então na hora que eu fui contar para ela que eu tinha sido chamado, que o time já tinha viagem certa, que a gente estava indo para a Espanha, que ia para a Argentina, ela falou: "Pô, acho que então vale a pena, né, Gabriel? Vai fazer o quê? Aproveita, não sei o que, mas fica só esse ano e ano que vem você volta a estudar." Aí eu entrei no time, a gente começou a treinar e no fim das contas, o único campeonato que a gente foi pra China, que a gente venceu o WCG. Esses outros dois campeonatos era especulação dos caras, não tinha nada garantido ainda. Ele lembro de ter chegado no fim do ano e minha mãe ter comentado: "Pô, você falou que ia pra tal lugar, você só foi pra esse daí, não sei o que." Mas mesmo assim valeu a pena. E quando eu entrei na equipe do FG, uma coisa que vale a pena comentar, até falando a respeito de como entrar nos times, como evoluir. Sempre no time que você entra tem alguém que você se familiariza mais, tem alguém que gosta de fazer você se sentir melhor no time. E no nosso time, no nosso caso, foi o Bruno, né? Quando eu entrei no time, eu nunca tinha conversado com ninguém do FG. Nunca tinha conversado com o Lincoln, nunca tinha conversado com o NAC, nem com nenhum deles. E logo em seguida que eu entrei no time, eu comecei a conversar bastante com o Bruno. Ele que vinha puxar papo comigo às vezes, porque você se sente um pouco um peixe fora da água, né, quando você está num time novo assim, principalmente quando você está jogando com os caras que você sempre perdeu, os caras que você sempre teve como melhor que você. Então era uma experiência muito diferente para mim e o Bruno me ajudou bastante nesse começo.
fazendo me sentir mais familiarizado com a galera. E foi muito bom. Então, isso vale para todos vocês. Quando vocês entrarem em algum time, sempre vai ter aquele cara que é mais chato, que não troca ideia, sempre vai ter aquele cara que não tanto faz para ele você estar ali, como também vai ter aqueles caras que fazem questão de você estar ali e ajudam você a se sentir melhor. Isso é muito importante no time. Então, quando alguém entrar no time de vocês, presta bem atenção em qual vocês querem ser, porque isso daí pode fazer ou não o cara ir para frente, né? E já no FG, eu lembro de ter decidido parar de estudar naquele ano para disputar esses campeonatos. Não posso dizer que foi uma decisão acertada ou foi uma decisão errada. Eu não me arrependo de ter feito isso, por todas as coisas que eu consegui. Mas se as coisas tivessem sido um pouco diferentes do que elas foram, talvez tivesse sido um pouco drástico essa minha parada de estudar. Então não é uma coisa muito recomendada você deixar o estudo de lado para jogar. Mas enfim, a gente tem que tentar fazer o que quer, né? No fim das contas, porque a vida é só uma.